É classe A. Quando o bonde passa nas pistas, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Dinheiro. É classe A. É classe A. Quando o bonde passa nas pistas, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Dinheiro. Tô partindo pro baile, sempre no mó style. De camisa da Armani pesado, de Oakley com tênis da Nike. No pulso logo um Bright, cordão 18 que late. Vou forjar de Veloster, de BMW, Golf Sportline. Vem gata, cola na grade, de peão tamo de Kawasaki. É o bonde dos malote, fecha os camarotes, que é os donos da night. É tipo celebridade, isso é vida de majestade. Se a via tá atacando, nós leva as amantes pra forgar no baile. Com nós é sem massagem, nós tem tudo que atrai as mulher. Nós tem carro, tem moto, também tem dinheiro, tudo que elas quer. Vem comigo que é vida, esse é o bonde dos pica porra, é nós que tá. O bonde é classe A, nós vem pra forgar, deixa nós passar. É classe A. Quando o bonde passa na pista, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Dinheiro. É classe A. Quando o bonde passa na pista, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Dinheiro. É classe A. Tô partindo pro baile, sempre no mó style. De camisa da Armani pesado, de Oakley com tênis da Nike. No pulso logo um Bright, cordão 18 que late. Vou forjar de Veloster, de BMW, Golf Sportline. Vem gata, cola na grade, de peão tamo de Kawasaki. É o bonde dos malote, fecha os camarotes, que é os donos da night. É tipo celebridade, isso é vida de majestade. Se a via tá atacando, nós leva as amantes pra forgar no baile. Com nós é sem massagem, nós tem tudo que atrai as mulher. Nós tem carro, tem moto, também tem dinheiro, tudo que elas quer. Vem comigo que é vida, esse é o bonde dos pica porra, é nós que tá. O bonde é classe A, nós vem pra forgar, deixa nós passar. É classe A. Quando o bonde passa na pista, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Dinheiro. É classe A. Quando o bonde passa na pista, geral tá ligado que é ruim de aturar. É classe A. Nós tem carro, tem moto e dinheiro. Aqui nas cordas, pira, é gama.